Tudo bem? Prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos fazer mais um comparativo. E hoje vai ser entre o Motorola Moto G23 4G versus o Motorola Moto G32 4G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de comparativo técnico, senão assim ele vai ser um vídeo simples, rápido e direto ao ponto. E se você tiver interesse em qualquer um desses celulares, nós deixamos link com promoção aqui na descrição. É só você clicar lá e conferir. E para dar início nesse vídeo, nos dados técnicos do Moto G23, ele vem com sistema operacional Android 13, com processador Octa-Core 2.4, 4 GHz, com chipset MediaTek Helio G85 e vem na versão 4 GB de RAM. No Moto G32, ele vem com sistema operacional Android 12, com processador Octa-Core 2.4 GHz, com chipset Snapdragon 680 e vem na versão 4 ou 6 GB de RAM. No Moto G23, ele tem uma memória interna de 128 GB e um expansivo de até 1 TB no cartão de memória. No Moto G32, ele tem uma memória interna de 64 GB ou 128 GB e um expansivo de até 1 TB no cartão de memória. No Moto G23, ele tem um peso de 184 gramas. No Moto G32, ele tem um peso de 184 gramas. No Moto G23, ele tem uma tela infinita de 6.5 polegadas HD+. No Moto G32, ele tem uma tela infinita de 6.5 polegadas Full HD+. No Moto G23, ele tem uma proteção de tela Panda King Glass. No Moto G32, não consta proteção de tela. No Moto G23, ele tem um conjunto de câmera tripla. Sendo que a principal é de 50 megapixels, a grande angular de 5 megapixels e a macro de 2 megapixels. No Moto G32, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal é de 50 megapixels, a grande angular de 8 megapixels e a macro de 2 megapixels. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, coloca no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos na descrição links para você comprar de forma segura e barata com toda promoções e oferta. E se você estiver pesquisando qualquer produto na internet, seja celular ou produto do seu interesse, se você quer o melhor desconto e a melhor oferta, é só você entrar no nosso grupo do WhatsApp. Lá tem ofertas e promoções todos os dias de diversos produtos. O link do nosso grupo vai estar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado, então clica lá e confira. E para dar continuidade nesse vídeo, no Moto G23 ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 30 watts carga rápida. No Moto G32 ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 30 watts carga rápida. No Moto G23 ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e câmeras com estabilização digital. No Moto G32 ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e som estéreo com alto-falante duplos. E no resultado desse comparativo, entre o Moto G23 versus o Moto G32, Moto G32 ele é vencedor. Porém, se você tiver uma opinião diferente, não tem problema nenhum. Pode deixar aí no comentário e pode colocar o porquê. Também não esqueça de acessar o nosso canal, conferir todos os nossos vídeos, nossos comparativos. Entra lá e confira. Assim nós vamos encerrar mais um vídeo. Porém, vou te esperar e vou te aguardar. Até o próximo vídeo.